Mas aqui é o que? Dois ou três? Subir? Segunda, terceira aí. Agora nós vamos passar de uma vez. Vamos subir. Eu tô achando que a minha segunda vai ficar curta aqui embaixo aqui. Terceira? É, mas aí. Aí o negocinho é diferente, né? Hã? Terceira aí, não. Então, a minha moto, a segunda é curta, a terceira é longa. Terceirão? Você viu? Vai na minha. Não, não, não. Vou parar agora, então vou cansar. Botar as câmeras pra carregar. Opa! Calma aí, calma aí. Ajuda aí a puxar pra cima, ó. Tô aqui! Eu peguei aqui, tinha que jogar aqui, ó. Quase dá um super-homem aí pra trás, hein? Olha só, meu Deus do céu! Segura essa moto! Você entrou é lenhando o mato, hein? Olha o sufoco! Pega lá! Ei, vamos botar a madeira! Hã? Botar a madeira? Pra onde? Pra subir? Tá doido, não dá não, cara! Aqui, ó! Não dá não! Você acha que dá? Ai, meu Deus do céu, machucou, hein? Gasolina, gasolina!
Brasília da Júlia, vou começar.